O grupo tem a perna fina e o Sodré é o que afina na minha frente. Meu parceiro, você acha que isso é bom? Calma que eu faço verso proceder. Falou pra mim que eu sou um cuzão. Na batalha aqui é me foder. Falou para as fitas, não sabe da caminhada. Tá ligado? Esse é meu proceder. Você tem com a lua, com pista de sol. Batendo no cru em você. Os filhos se foda, parceiro. Tá ligado que eu faço verso, tá em prosa. Hoje você vai apanhar mais de blusa e vai ter chocolate e ainda fica rosa. Você falando várias paradas na minha cara, fez um flow interessante. Só que eu professo que no seu ataque eu não consigo enxergar uma punch. E aí, o flow é o quê? Cê tá ligado, cê apanha pra mim. Você vai matar favorito. Calma, meu fruto, que nem é bem assim. Favorito eu ainda não sou. Pra quem me conhece, sou da MC. Mas eu sou igual você, desculpa, você favorito pisando aqui. Fechou, fechando daquele jeitão. Será? Vamos na votação, né, não? Bagulho doido,
Barulho pra quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas de ZKR. Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Sodré. Sete corretos jurados. Em 3, 2, 1. ZKR para a próxima fase. Mas aí, família, muito barulho pro Sodré.